velhinho vive a sofrer, triste sozinho, sem ninguém no fim. Mas este dia é de amizade e de alegria para a terceira idade. Hoje em já, na nossa ilha, é cada mal mais que na brilha. Gente querida, quanta amizade, existe vida na terceira. Margarida, está sempre a enganar. Estava para lembrar da minha fruta que ficou em casa a descascar.
Now this is now what did you? Now for Gaxley by you, for you to suit you. Oxe, eu já ganhei. Ganhaste tu, foi? Quem sabe, sabe. Desgraça vai aqui. É a geneira atrás da geneira. Eu cá comi no teu dia, peço feijão da geneira. Diz-me, bala que lhe pão, quando é que é inaugurada a nossa piscina da caldeira? A nossa piscina da caldeira? Queria ir para lá tomar acho que mais banheiro. Esta deu vontade de ir, mas agora vamos parar. Um intervalo vem a seguir para a gente descansar. Quando vai estar no ar, é que sobe amigos meus. Quem será que vai ganhar? É de que nos diz a Deus. É uma rádio que está no ar, é que sobe amigos meus. Quem será que vai ganhar? É de que nos diz a Deus. Um homem de vermelho, um fogo já de pegou, levanta para ganhar. Maria, diga-me lá, por favor, em que ano apareceu o semeador que já foi ao final do Brasil? 1966. É o que dizia nos papéis. Foi o que eu vi. Correto. Então, quantos anos tem aí a Margarida? Porque precisamos de saber. A Margarida? Oh, a Margarida não. A Margarida está aí a fazer 25, 30, ou 40. Ou está muito mais fácil. Tristeza. Paulo, esta sabes de certeza. Em que época as douradas e as segunda-feira mais famosas? E em que? A segunda-feira da seca. Muito bem, senhora Paula, presidente. Essa a gente também sabia. Não? Vocês são crianças para nos dar. Só querem a brincadeira. Senhor, nunca mais de mãos, marmãos, de outra maneira. Diga-se esta senhora quantas horas tem o mundo. Não. I'll let you know in a second. One day is 24 hours, man. Vai!